yoga jipa nema. Fã de bossa nova e de cinema. O corpinho todo definido e bronzeado, e da janela a gente vê o Corcovado. O barquinho segue pro arcoador. A tardinha cai aos pés do Cristo Redentor. Deve ser Luísa, pode ser Teresa, ou será que é Lígia ou Dindi? Ela é Gabriela, ela é Isabela, a coisinha mais linda que eu já vi. Princesinha de Copacabana, diz que fica só uma semana. Ter um grande amor apenas é fundamental. Aconteceu numa manhã de carnaval. Descolou um bico lá em Tóquio. Ela preferia desfilar em Nova York. Deve ser Luísa, pode ser Teresa, ou será que é Lígia ou Dindi? Ela é Gabriela, ela é Isabela, a coisinha mais linda que eu já vi. A coisinha mais linda que eu já vi.